Olá, você que acompanha o portal GCN Rádio Difusora. Estamos na Avenida Presidente Vargas, em frente à Prefeitura Municipal, onde está acontecendo uma manifestação em favor do presidente Jair Bolsonaro. Entre outras reivindicações, os manifestantes têm cartazes que pedem por tratamento precoce contra a Covid-19, pedem também a intervenção do STF pelos militares. A manifestação partirá aqui da Avenida Presidente Vargas até o Tiro de Guerra de Franca. Comemorar um dia muito importante, que muitos falam que foi ditadura. Mas o que está acontecendo hoje é o quê? O cidadão, acabei de conversar com o senhor ali que tem um restaurante, ele teve que demitir vários funcionários por não poder trabalhar. Isso é o quê? Isso é ditadura ou não? Isso é ditadura. É não poder trabalhar, é não poder defender o seu pão. Todo trabalho é essencial. Pessoal, eu gostaria de começar esse ato com uma oração. Se vocês não se importam, eu gostaria de fazer uma oração. Se vocês concordarem com aquilo que eu vou falar na oração, vocês digam amém. Tudo certo? Na segunda parte do manifesto, que acontece em frente ao Tiro de Guerra de Franca, alguns manifestantes usaram a palavra para se manifestar a favor da intervenção militar e contra o posicionamento de alguns parlamentares. Na ocasião, os manifestantes repudiaram aqueles que não participaram e pediram a abertura à população. Alguns manifestantes usaram as ruas para fazer flexões em homenagem ao presidente Jair Bolsonaro. O novo manifesto está marcado para acontecer na Câmara Municipal. A data ainda não foi divulgada.